Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Começando um vlog aqui pra vocês. E o vlog de hoje, gente, vou mostrar pra vocês o nosso dia de hoje. Nós tá aqui na neve, olha, nós já subiu um pouquinho. Gente, nós tá muito alto mesmo. Nós já subiu, acho que 3.200 metros de altura. Só que aí a polícia já não tá deixando subir mais. Aí nós tá subindo caminhando. Olha o pessoal lá. Subindo. E aí, gente, eu vou mostrar pra vocês o nosso dia de hoje, tá bom? Tá muito frio mesmo, acho que tá uns menos 2 graus, mais ou menos. E mais tarde vai fazer mais frio ainda. E aí, gente, eu vou mostrar pra vocês o nosso dia de hoje, tá bom? Vamos lá. Gente, estamos subindo lá em cima. Tá um pouquinho de frio, gente, mas não tá tanto. O outro ano que eu vim, acho que vai fazer mais de 4 anos já. Nossa, gente, tinha muita, muita neve. Esse ano não tem, olha, nas montanhas, não tem tanta neve. Sabe, só lá, ó. Mas o ano que eu vim, acho que foi uns 4 anos atrás, gente, tinha tanta neve, mas tanta neve, tá tanto frio. Agora o frio dá pra aguentar, né? Então, nós estamos subindo, ainda vai chegar lá em cima. Aí eu vou ir mostrando pra vocês, tá bom? Agora daqui. Gente, já chegamos aqui em cima. Olha lá. Tem muita gente hoje, né? Porque hoje é sábado. E tem muita gente. Mas confesso que em cima tá muito frio, gente. Muito frio mesmo. Nossa, que frio. Ai, que frio, Marcelo. Tá vendo? Deixa eu apresentar pra vocês. Ela é minha mãe. Ela também tem um canal aqui no YouTube. Ela tá começando agora. Vou deixar o link dela aqui embaixo pra vocês, tá bom? Vai, inscreva-se e assistam lá meus vídeos também, tá bom? Então, ele é meu irmão, né? Ele já apareceu no vlog lá embaixo. Lá no vídeo de baixo. Fala oi. Oi. Em breve ele terá um canal no YouTube também, gente. Então, gente, eu vou apresentar para vocês a minha irmã, gente. Ela também tem um canal. Oi, gente, me segue lá no YouTube, Thalita Oliveira. Ela também tem um canal, gente, vou deixar aqui embaixo o link, tá bom? E é isso, vou gravar um pouquinho aqui para vocês. E naqueles negocinho lá, ó. Tô pensando em naqueles lá, gente. Mas a roupa vai ficar embapadinha, vai ficar super molhada. Então, acho que não vou. É que, gente, é muita água, sabe? Não tá nevando. Então o gelo tá, tipo, derretendo muito rápido. Então a roupa vai empapar. E tá muito frio, gente. Acho que eu vou ficar por aqui mesmo, tirando umas fotinhas, gravando. Acho que eu não vou nisso não, gente. Muito frio. Gente, que frio. Olha a situação disso. Olha lá. Aí, gente, vou mostrar um pouquinho lá pra vocês. Ai, quase que eu caio. Gente, pura neblina. Sério. Não dá pra ver quase nada. Ui, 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 ui. Não dá pra ver nada. Não dá pra ver nada. Ui. Nossa, gente. Eu acho que hoje ainda vai cair neve. Tá com a cara que vai cair neve. Ai, ai. Muito frio, muito frio. Olha a minha irmã lá. Tá muito frio. Vem aqui, depois aparece. Oi. Parecendo na live da minha irmã. Ai, gente. Olá, como é que eu vou? Liga nossa também. Minha irmã lá, gente. Mãe, amiga da minha mãe. Meu pai. Segura, me segura. Ai. Grava de frente, né? Ah, mas... Cai. Cai. Também de cair. Vamos.
Então, ó, meu irmão lá, gente. Tá vindo. Então vamos. Ficou parado lá no meio. Ai. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Gente, eu tô mudando de ideia. Eu acho que eu vou colocar uma calça, porque eu tô com a calça branca. Não sei se dá pra ver. Eu tô com a calça branca, então acho que eu vou colocar uma calça preta pra me descer nesse negocinho, gente. Tem que se divertir, né? Não vai vir na neve e não se divertir. Tô mudando de ideia. Acho que eu vou vir num negocinho desse aqui. Eu acho que vou descer nele. Nego. Neguito. Vamos, gente. Vamos subir mais em cima. Lá em cima tá subindo só os doidos lá. O povo olha o boneco de neve, tá lá em cima. Olha ali, gente. Tem boneco de neve ali em cima, gente. Não foi nessa que fez, mas eu vou lá gravar com vocês. Tem boneco de neve. Vou lá gravar pra vocês. Você quer brincar na neve? Um boneco quer fazer. Você podia me ouvir e a porta abrir. Eu quero só te ver. Lá vem os dois descendo, desce! Vai! Uhul! Cuidado! Uhul! Felipe, assim não, ué! O outro não desceu! Barra! Desce! Pelo cuidado! Ai! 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 Tamo aqui, gente! Olha, a gente saindo sozinho lá! Sol pra nós, pra esquentar nós. Tá muito frio, gente. Olha, ali tem umas. Tem umas barraquinhas lá que vende coisinhas de comida. Vou mostrar um pouquinho pra vocês de perto. Pera aí. Aí vende comida, café. Aí, coisa de comida, né? Aí o povo descendo. Gente, perdemos a minha mãe. Não sei onde ela tá. E estamos indo buscar ela. Não sei onde que ela tá. Mas tanta gente. Cadê a mãe? Vamos nos encontrar, né? Cadê a mãe? Tô buscando, é isso que eu tô falando. Tá buscando, mas... Não dá pra ver onde ela tá aqui. Ai, gente. Eu tô amando, gente, sério. Tirando frio, eu tô amando. Oi, tudo bem? O frio já tá
acabando, então, já vai chegar verão, faltam uns 3 meses pra chegar o verão, gente, aí já não vai ter neve, isso é um ano que vem. Por isso tem que aproveitar, né? Mas, aí tá. Olha, gente, a neve já tá derretendo. É que falta pouco, né, gente, pra chegar o verão, então tá derretendo aí a situação. Por isso que não tá fazendo tanto frio, porque tá derretendo. Gente, agora são 5 da tarde. E tá vindo mais gente agora. É mais gente. Ai, tô caindo, gente. Tá enchendo, tá começando a encher daquele gênio. Gente, por fim tá fazendo um sol. Já não dá tanto frio como antes, como vocês viram, tava neblina, a gente não dava pra ver nada. Agora tá solzinho, olha. E estamos indo fazer umas fotinhas pro Instagram. Se você ainda não me segue no Instagram, vou deixar aqui embaixo, tá? Me segue lá. Eu tô organizando meu feed, tô ficando super lindo, gente. Então me segue lá, tá? Então vamos lá. Do que já tava fazendo. E agora a gente tá indo no hotel, que tá lá, ó. Onde que tá? Lá. Aqui. Aqui no hotel. Usar o banheiro, gente. Tem muitas horas já que eu não uso o banheiro. E tô apertada, quero fazer xixi. Tamo indo lá aqui, gente. Agora é só neve, é só gelo. Só gelo. Nem neve não é mais, só gelo. Gente, nós tá muito alto, eu falei pra vocês que nós tá a 2.500 metros de altura. Olha a nuvem, pra vocês verem. Olha isso, gente. Nós tá muito, muito, mas muito alto mesmo. Sério, gente. Tá muito alto, é muito frio. Tem que vir bem abrigado, porque senão... E agora mais de noite, gente. Agora já deve ser umas 7h da noite, mais ou menos, 8h. Não, 7h e pico. Agora sim que o frio vai arrochar. Você vê, gente, minha nariz tá vermelha. Muito congelado. Muito frio, gente. Ui, pelo menos tem um solzinho aí, né? Que ajuda a gente. Mas mesmo assim, muito frio, gente. Meu Deus. Aqui tá começando a ventar muito, gente. Olha pra vocês verem. A neve, gente, tá derretendo. Água. Água, ó. E é isso, gente. Estamos chegando lá no hotel, ó. Lá. E aquela casinha, gente, que linda. Essa casinha que vai tirar foto. Super tablet. Chegamos aqui no hotel, gente. Gente, essas montanhas aí, essas pedras aí atrás. Agora. Gente, olha só onde nós tá subindo. Ai, olha, gente, que alta. Mas super linda. A
quando está subindo aquelas rocas, aquelas pedras que eu falei pra vocês, nós está subindo, vamos ver até onde nós vai sair. Olha lá embaixo, gente. Claro, cada vez que vai subindo mais, né, o frio vai arrochando. Olha lá, gente, vou mostrar pra vocês, mira. 2.500 metros de altura. Eu tô com medo de subir essa aqui. Não quero subir mais, não. Aqui em cima das montanhas só tem uns pouquinhos de gelo, assim, ó. Assim. Mas tá mais frio, gente. Olha as nuvens. Olha lá. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's lost its ache. Assim que eu tô indo na câmera aqui.